O governo federal abriu chamada pública para que empresas do setor de combustíveis apresentem estratégias e planos de negócio para a produção de combustível de aviação sustentável, ou SAF, no Brasil. Considerado uma alternativa aos combustíveis fósseis, o SAF é feito a partir de resíduos agrícolas, óleos vegetais ou gorduras animais e deve contribuir para a descarbonização do país na próxima década. O edital para a produção de SAF já está publicado e o início das contratações deve acontecer até o início de 2025. É uma corrida global por essa janela de oportunidade. E o Brasil, pelas potencialidades já destacadas, sem dúvida nenhuma, não pode perder essa oportunidade. É a transição que se iniciou sob o alicerce da sustentabilidade, hoje é uma nova economia. A verba para o desenvolvimento do combustível sustentável é de 6 bilhões de reais e faz parte de um esforço conjunto entre Estados Unidos, Brasil e China para atingir a neutralidade nas emissões de carbono na aviação mundial. Nós temos cinco desafios, né, tecnológicos: a viabilidade econômica da produção em larga escala, a compatibilidade com a infraestrutura existente, a necessidade de melhorar a eficiência dos processos de conversão para torná-los competitivos versus os combustíveis fósseis. A quarta é a logística de distribuição. E a quinta é o desenvolvimento de cadeia de suprimento robusta. O país reúne, por ser um grande produtor de biocombustível, por ser extremamente competitivo e ter vantagens comparativas inigualáveis na produção de bioenergia, de biocombustível, pela existência da Embraer, pela existência da Petrobras, e além disso, a própria Vale e Itaipu são grandes empresas que estão empenhados nesse desafio de fomento ao biocombustível. Além de baixar os preços de passagens para o setor de aviação civil, a iniciativa também deve ampliar o uso da aviação como meio de transporte de cargas. Nós temos inúmeras possibilidades, potencial enorme, ajudar aí a descarbonização, gerar emprego e fortalecer a indústria, brasileira.